Nessa sexta-feira, dia 14, acordamos com mais uma pérola do Xandão. Ele proibiu o Ministério da Justiça de investigar fraude das pesquisas eleitorais. Ele é cabo eleitoral do Lula. O narcotráfico tomou conta das eleições no Brasil, como tomou na América Latina, México, Colômbia, Chile. Nós temos aqui dois cabos eleitorais fortíssimos ligados ao Lula, que são ligados ao narcotráfico. O Xandinho do Morro do Alemão, Comando Vermelho, Xandinho do Comando Vermelho lá do Morro do Alemão, e o Xandão do PCC. Xandinho e Xandão, a dupla de bandidos que dá garantias ao Lula.